pessoal, tudo certo? Bom, no programa de hoje a gente vai falar sobre uma empresa argentina. E quem vai poder falar melhor pra gente sobre a empresa e o jogo que eles estão divulgando é o Baltazar. Seja bem-vindo, Baltazar. Muito bem-vindo ao canal Design The Games Brasil. A gente gostaria de saber, primeiramente, quem é o Baltazar, tá? E falar um pouco sobre a sua empresa. Ok. Fica à vontade. Eu sou o Baltazar, eu sou o game designer da empresa NGD Studios. Somos uma empresa argentina, uma velha empresa de videojogos argentina, fundada em 2003. E começou com o development de jogo MMO. O primeiro jogo que desenvolveu é Regnum Online. O maior MMO é feito na Argentina, conhecido na Argentina, e um pouquinho na Espanha. Há quanto tempo? 2005. 2005? Sim. Sigue vivo o MMO. Oh. Tem um pequeno público, mas sigue vivo. Legal, bacana. Após a empresa diversificou seu trabalho e agora tem três linhas de produção, são 70 pessoas em total. Sim. Uma dessas produções é Time, o projeto que eu estou mostrando aqui, mas outras duas são trabalho para outras empresas. Essa é a maioria do trabalho que nós fazemos para empresas publishers ou outros estúdios que nós estamos ajudando. Legal, legal. E o jogo que você está apresentando hoje aqui, qual é o nome dele e há quanto tempo ele já está no mercado? Ele já está no mercado? Não está no mercado. Ainda não. O nome é Timewatch, é codename Timewatch, é um nome de trabalho, não é um nome final. E nós estamos aqui para fazer uma alfa. Sim? Legal. Então, nós conhecemos o BGS e sabemos que é uma agrupação de muitos gamers. E o Brasil tem muitos bons gamers. Especialmente de FPS, que é o gênero do jogo. Então, nós decidimos trazer o alfa, o jogo, no estado em que está, para fazer testar a gente e ter feedback. Enquanto nós desenvolvemos e desenvolvemos o jogo. O jogo é um FPS competitivo, é 1v1, e tem uma mecânica de buffer temporal, um pouquinho nerd, mas é divertido. Quanto tempo ela já está executando seu trabalho? Eu estou trabalhando na empresa em 2016, mas a empresa é muito velha, cumpriu 16 anos este ano. 16 anos? Sim, 16 anos. Então, ótimo. Já está no mercado há muito tempo. É uma empresa de nome, acredito que... Sim, sim, mas não temos... Ademais do Regnum Online, que é um MMO muito velho, o último trabalho grande que nós fazemos foi o remake de Master of Orion. Baixo nosso nome, trabalhamos para Wargaming. Eles têm a licença, eles pagaram o developer. Mas nós ganhamos muita experiência no gráfico, no produção, na organização da empresa, porque era um projeto muito grande. Dentro da parte técnica, se vocês usam ou utilizam de alguma engine, sim, ou se vocês trabalham com modificações próprias? Nós trabalhamos com engine e tem uma equipe que faz Unity e outras equipes que faz Unreal. Este é Unreal. Mas mantenemos capacidades nas duas engines, dependendo do que os clientes ou que nós mesmos queremos fazer. O jogo começou um prototipo de uma semana, feito na Unity. E após, como a produção devia crescer, nós reizimos o jogo na Unreal. E dentro de Unreal, você conhece o tema, a feature chamada Blueprints. Nós usamos o Blueprints para o primeiro prototipo ou versão das features, mas depois reprogramamos todo no C++ quando ele não vai cambiar. Porque C++ ele permite que vários desenvolvedores, programadores, trabalhem na mesma código fuente, mas Blueprint não. Blueprint é um arquivo binário, você não pode compartir. Legal. Então tem problema se o equipo é mais grande, tem problema para compartir código com Blueprint. Legal, ótimo. Agora eu quero saber de você. Sim. Como está sendo a receptividade do brasileiro aqui no jogo? Você está gostando? Está bacana? Não, é incrível, é incrível. Era o que você esperava? Não, eu não esperava. Tudo muito mais pequeno. É, sério? Eu já estava preparado para estar sentado no stand chamando gente. Mas olha, o Eric, temos quase ininterrumpido gente que está fazendo cola para jogar. Bom,
Unidos e é muito bom. Muito bom, é incrível o BGS. Muito, é a primeira vez. Então. É a primeira vez, não tem isso na Argentina, não tem. Não tem? Não. Olha só, olha. Eu não queria falar nada não, mas já tem um pontinho a mais pro Brasil aí. Tem um olha ponto, um grande ponto. Um grande ponto, tá certo. Muito obrigado. Obrigado pra você. E sucesso. Bom, obrigado. E, parabéns pelo canal. Pessoal, até a próxima então, hein? Valeu! 2, 1. Three, two, one.